Recebi uma sacada muito interessante do neto espectador Mauro Matia, a quem eu agradeço, e que eu compartilho com você agora. Ela se baseia no foco e na resistência e começa com uma pergunta: Quais as três opções de Jair Bolsonaro? Ser preso? Ser morto? Continuar presidente? E quais as três opções das Forças Armadas? 1. Um, bater continência para ladrão? Virar guarda nacional, aceitar o chamado do povo. Bom, e quais as três opções do povo? Perder a liberdade, virar mané, seguir na luta. Pois bem, somente a indissolúvel união destes três atores, vítimas do golpe, vai nos dar o resultado desejado. Agora, reflita. Você acha que é rápido organizar toda uma estrutura bélica pelo gigante territorial chamado Brasil? Faz sentido comprar 98 blindados para entregar na mão, de mão beijada, para traficantes de drogas? Faz sentido exonerar oficiais para daqui a 40 dias um molusco vigarista cachaceiro ir lá e cancelar o decreto? Faz sentido convocar reservistas? Se não for ter um conflito, portanto, pense simples: a cada dia que passa, nós estamos mais perto do objetivo.